Crianças, vocês estão curiosos para saber qual é o tema da nossa aula de hoje? Algo curioso aconteceu. Vocês já sabem o que é? Vou dar uma dica. Olhem só. Olhem só. O que apareceu aqui? Os nossos dinossauros. Você com certeza deve estar bem curioso para saber o que nós vamos conversar, o que nós vamos aprender na aula de robótica sobre os dinossauros. Então veja aí na sua tela. Vamos lá. O que você sabe sobre os dinossauros? E o que você gostaria de saber sobre esses animais? Você com certeza já ouviu falar em muitas histórias que aconteceram e muitas curiosidades sobre esses grandes animais. E o que você gostaria de descobrir na nossa aula de hoje? Pense um pouco. Eu gostaria de saber o que é que os dinossauros comiam. E vocês, já sabem? Vamos descobrir então juntos nesta aula. Olhem aí. Vamos descobrir informações sobre eles. Sobre os dinossauros. Então, através deste vídeo, você vai conhecer um pouco mais sobre eles. Crianças, é muito importante vocês saberem que todas as animações, os desenhos que nós temos hoje sobre os dinossauros são representações. Então, as pessoas, elas desenharam, elas projetaram através ali de computador e de tecnologia essas imagens, porque os dinossauros, com certeza você sabe, né? Eles viveram há muito, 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 muito tempo atrás. O homem nem havia existido, segundo alguns estudos, certo? Então vamos lá, descubra mais sobre esses grandes animais. Dinossauros. Viveram no planeta Terra há cerca de 245 milhões de anos atrás. Algumas espécies faziam ninhos para proteger seus ovos. Outras espécies, não. Através de escavações e estudos, é possível descobrir mais sobre as características desses grandes animais, do que se alimentavam e como viviam. Alguns dos fósseis encontrados em escavações ficam expostos em museus, outros são réplicas de como seriam os dinossauros. Até o momento, os estudos revelam que existem mais de 700 espécies desses animais. Vamos conhecer alguns deles? O Triceratops se alimentava de plantas e se movimentava sobre quatro patas. Tinha três chifres. Estegossauros eram grandes herbívoros, ou seja, se alimentavam de plantas. Quadrúpedes, com costas arredondadas. Sua cauda pontiaguda provavelmente era utilizada para sua defesa. Braquiossauro. Essa espécie passava a maior parte do tempo comendo folhas das suas árvores prediletas, as coníferas. Estima-se que ele pesava cerca de 32 toneladas. Apesar do grande peso, poderia chegar à velocidade de 20 km por hora. Tiranossauro. Suas pernas eram longas e musculosas e terminavam com uma pata com três dedos de garras grossas e pontiagudas. Podia chegar a uma velocidade maior que 40 km por hora.
Os olhos do tiranossauro ficavam na parte frontal do crânio, dando a ele uma visão binocular. As fêmeas eram maiores que os machos. Hoje, há mais de 30 esqueletos de tiranossauro totalmente remontados. E devido a essa grande quantidade de material fóssil, ele pôde ser muito estudado, sendo um dos dinossauros mais conhecidos. O que aconteceu com os dinossauros? Nossa, crianças, vocês viram quantas informações? E ali eu já pude descobrir, então, que alguns dinossauros comiam plantas, folhas de árvore, e outros dinossauros eram carnívoros, comiam carne e outros elementos neste sentido, não é mesmo? E olhem só, lá no final do vídeo nós percebemos uma pergunta. Veja aí, o que é que aconteceu com os dinossauros? Por que é que eles foram extintos da Terra? Por que é que eles sumiram? E será que eles sumiram completamente? Eu vou deixar essa pergunta para vocês pesquisarem, não é mesmo? Mas olha só, existem várias teorias, várias ideias do que é que possa ter acontecido com esses animais. E várias delas, elas foram estudadas, existem hipóteses por conta dos cientistas que são quem estudam estes elementos. Mas a teoria ou a ideia que é mais aceita por causa de mais vestígios, mais fontes que foram encontradas que dizem que isso realmente aconteceu, é a ideia, olhem aí, de um meteoro. A ideia que um meteoro muito, muito grande tenha atingido a Terra. E isso causou um efeito na Terra muito forte. Eu trouxe aqui para vocês este livro. Ele conta a vida dos dinossauros. Ele conta um pouco sobre as espécies dos dinossauros, como é que eles se moviam, se alimentavam, se reproduziam. E ele também nos conta um pouquinho sobre essas teorias de como é que os dinossauros foram extintos. Vamos ver juntos? Olhem aí na tela de vocês. Eu tirei, então, um recorte ali, uma foto de uma página do livro. E nós vamos acompanhar o que é que aconteceu, então, com o planeta Terra depois que ele foi atingido por esse meteoro. Vamos ver juntos? Eu vou ler aqui para vocês e vocês acompanham as imagens que aparecem aí na tela, certo? Então vamos lá. Lá no número 1, veja só. A atmosfera estava cheia de gases tóxicos. Então isso aconteceu depois que aquele grande meteoro atingiu a Terra. Ele levantou uma nuvem de poeira que cobriu todo o planeta. E aí aconteceu, então, esta primeira informação. Vamos para a segunda, número 2. A temperatura subiu de forma drástica. As cinzas e as nuvens bloquearam a luz do sol. A temperatura baixou mais e mais. Que frio! Então, depois que essa nuvem de poeira cobriu todo o planeta, aconteceu isso. Então, a Terra, ela foi ficando muito quente e depois ficando muito fria. Por quê? Essa nuvem, ela bloqueava, então, a entrada dos raios do Sol. Vamos ver a número 3? Os oceanos ficaram ácidos. Número 4. As plantas não conseguiam fazer fotossíntese e morreram. Então, crianças, vocês sabem que as plantas, elas precisam de água, de terra e também elas precisam muito da luz do sol, não é mesmo? E sem a luz do sol atingindo o planeta, o que é que acontecia? As plantas, então, iam morrendo. Vamos lá para o número 5? Os herbívoros ficaram sem alimentos. Os herbívoros eram os dinossauros, os animais, que se alimentavam, então, das plantas.
E o último, o número 6, os carnívoros sem presas. Então, olha só que desequilíbrio que aconteceu, então, no planeta Terra. Essa teoria, então, ela é mais aceita pelo grande volume de evidências que foram encontradas, então. E lá no México, inclusive, lá no México foi encontrada uma cratera onde, possivelmente, este meteoro caiu. E vamos, então, para a nossa parte da robótica, porque a nossa aula está muito interessante, não é mesmo? Nós estamos tratando de vários assuntos muito legais. E agora eu vou preparar o meu espaço e nós vamos ver um dinossauro diferente. Olhem só, crianças, aí na tela de vocês, o dinossauro com o Ludobot. Vejam só como ficou essa construção. E vamos ver ele aqui em funcionamento? Olhem só, eu vou ligar então. E ele foi programado para seguir a linha. Vocês conseguem identificar qual é o dinossauro que ele está representando? Olhem os bracinhos dele. Estão se movimentando. Porque nós temos uma conexão entre a roda e entre o braço ali do nosso dinossauro. E eu estou fazendo ele voltar e ir de um lado para o outro. Que interessante, não é mesmo? Vamos ver então aqui mais no detalhe como é que foi feita essa construção? Então olhem só. Aqui então eu tenho a roda e conforme a roda se movimenta, o nosso dinossauro aqui, ó, ele tem algumas vigas que estão conectadas ali ao seu braço. E isso dá, então, a sensação deste movimento. Porque conforme a roda gira, essas vigas, elas vão, então, ali, ó, se movimentar. E olhem aqui, nós fizemos esse dinossauro todinho com papelão. E aí, depois, a professora colou, então, este papel colorido por cima. E aqui no nosso cenário, vocês viram que existem vários dinossauros? Vou mostrar eles mais de perto para vocês. Vamos ver? Então, olhem este grande dinossauro que nós temos aqui. Ele apareceu lá no nosso vídeo. Ele é o Tiranossauro, conhecido como Tiranossauro Rex. Olhem só os grandes dentes que ele tinha. E aqui, então, os seus braços curtinhos e suas pernas longas. Então, olhem só que interessante. Esta é uma representação de como seria este animal, não é mesmo? Aqui eu tenho um outro que também, ó, é bem diferente. Olhem só. Este é o espinossauro. Veja que ele tem aqui, ó, uma parte parecida com espinhos aqui nas suas costas. Também tem dentes, né, que parecem ser bem afiados. Diferente do Tiranossauro Rex, ele se movimentava, ó, sobre as quatro patas e também possuía uma cauda. Que interessante, não é mesmo? E vocês sabiam, crianças, então, que o Tiranossauro Rex, ele era um carnívoro, ou seja, ele comia outros dinossauros, outros animais que ele encontrava. Então, ele era um caçador. Nós temos aqui no nosso cenário também uma representação do vulcão. Naquela época em que os dinossauros viveram, existem vários estudos que falam que os vulcões, eles estavam em atividade, ou seja, eles estavam ali soltando as suas lavas. E aí sim, isso prejudicava a vida dos dinossauros, porque quando um vulcão entra em erupção, ele joga uma quantidade enorme de gases na atmosfera. E isso também pode ter contribuído para que os dinossauros tenham sido extintos. Mas e todas essas informações que nós estamos
falando aqui e que as pessoas conhecem, como será que elas surgiram? Quem será que descobriu todas essas informações? Veja aí na sua tela. Foi um paleontólogo, ou seja, um cientista que estuda esses tipos de elementos. Um paleontólogo trabalha seguindo pistas para encontrar restos ou pegadas de seres vivos muito antigos, entre eles os dinossauros. Então veja só, crianças, os paleontólogos, eles então fazem essa viagem no tempo. Eles vão explorando os ambientes e as rochas e encontrando então pedaços de dinossauro. Como assim, professora, pedaços de dinossauro? Veja aí na sua tela. Sabemos tanto sobre esses incríveis animais graças aos fósseis. Os fósseis, então, eles são os restos, os vestígios dos seres que viveram há muito tempo atrás. Geralmente, esses fósseis são encontrados em rochas, encontrados em cavernas ou até mesmo nos oceanos. Veja mais alguns exemplos de fósseis encontrados. Olhem só, vocês conseguem identificar quais seriam esses animais? Alguns a gente até consegue mais ou menos fazer uma semelhança. Por exemplo, ali embaixo você consegue ver uma representação parecendo com um peixe, não é mesmo? E ali parece que está representando então uma ave. Veja só, quando um paleontólogo encontra algum vestígio de algum ser que viveu há muito tempo atrás, o que é que ele precisa fazer? Ele encontra isso geralmente aonde? Em pedaços de pedras, em cavernas, em locais aonde está muito rígido, vamos dizer assim, né? E aí ele precisa, com todo cuidado, para retirar então este material que ele encontrou, ele precisa com todo cuidado quebrar ali o pedaço de rocha ou mesmo o pedaço da caverna. Ele precisa, para retirar, então ele precisa com todo cuidado fazer isso. E olha aí na sua tela. Os locais onde são encontrados os fósseis são chamados de sítios paleontológicos. Então, depois que foram encontrados, esses locais onde há muitos vestígios, então, destes animais, vocês podem observar ali na tela de vocês. Veja que ali parecem, então, os pedaços dos ossos de algum animal, possivelmente de algum dinossauro. Quando eles são encontrados, são escavados, são limpos, né? E aí eles passam, então, por um processo em que eles são estudados para descobrir a qual animal eles pertenciam. Depois que eles são estudados e são identificados, olha o que acontece. Depois de encontrar os ossos, os paleontólogos tentam reconstruir o esqueleto. Então, muitas vezes, eles não encontram todas as partes do animal. Às vezes encontram pedaços. E aí, como uma espécie de quebra-cabeça, eles precisam então remontar e reconstruir este animal. Por isso que eu falei para vocês que as imagens, as figuras, os vídeos que nós vemos sobre os dinossauros, elas são representações, elas são desenhos de pessoas que, através dos estudos, puderam então identificar como era o formato, de que forma ele andava e até o que ele comia. E que tal a gente brincar, então, de explorar? Olhem aí, vamos explorar? Eu vou organizar o meu espaço e juntos nós vamos brincar, então, de explorar. E aí na sua casa, se você quiser também brincar de explorar, você pode, se você não tiver miniaturas de dinossauros, você pode pegar algum outro brinquedo, alguma outra miniatura. Quem sabe, se você tiver os mesmos elementos que eu vou mostrar para você, você também pode brincar aí. Ou inventar com pedaços de tecido ou outros elementos.
Mas você já vai descobrir do que eu tô falando. Então, crianças, vamos então brincar de explorar? Então, aqui eu trouxe para vocês uma representação de como seria brincar de descobrir animais antigos. E vocês viram que os paleontólogos, então, quando eles encontram vários ossos de animais, vários vestígios desses animais, eles chamam aquele espaço de sítio arqueológico. Este espaço, então, ele é chamado de sítio arqueológico, o local onde é encontrado os fósseis. E aqui nós vamos fazer uma brincadeira. Vamos brincar de encontrar o fóssil? Eu tenho, então, um potinho aqui com areia. E aí, na sua casa, você pode, por exemplo, explorar com tecidos, colocar diferentes tecidos em alguma caixa, em algum outro lugar, e colocar os seus brinquedos para você também procurar e explorar esses brinquedos. Os arqueólogos também, eles utilizam ferramentas específicas. Então, eles utilizam pás, utilizam diferentes tipos de pincéis, conforme o tipo da rocha que eles estão trabalhando. Porque existem diferentes tipos de rocha, não é mesmo? Vamos então brincar? Então, vou pegar aqui o meu material e aí com muito cuidado, ó. Nossa, eu já vi ali uma pontinha branca. Eu vou então descobrindo o que é que temos aqui. Nossa, eu acho que temos um tipo de... Nossa, olha, um osso do dinossauro, será? Vamos encontrar aqui juntos. Vou tirar mais um pouco e aí tem que ter muito cuidado, né? Porque pode acontecer de esse osso ele se quebrar ou se romper. Nossa, olhem só! Será que ele faz parte deste dinossauro que eu tenho aqui? Eu vou retirar então este material. Olhem só! E aqui então, ó, nós descobrimos mais um pedaço do dinossauro. E aí vocês viram, crianças, que como um quebra-cabeça, então ele vai sendo remontado. Então eu vou colocar aqui, que eu acredito que ele faça parte, então, desta parte ali do dinossauro. Olhem só lá na cauda do dinossauro, a gente tem, ó, outros elementos que estão faltando, só foi encontrado um. Será que nós vamos encontrar mais destes tipos de ossos? Vamos brincar então aqui mais um pouquinho? Vamos lá! Eu vou então aqui tirando. Ah, olhem só! Temos aqui mais um pedaço, mais um osso, um fóssil do dinossauro. E será que ele faz parte ali do rabo do dinossauro? Vou tentar colocar aqui. Ah, eu acho que eu não vou tentar colocar, não, porque vai que eu derrubo todo o dinossauro e daí estraga tudo, né? Não, melhor não. Tem que ter bastante cuidado. É um trabalho bem minucioso que a gente fala, um trabalho bem cuidadoso. Que legal, né, crianças? E será? Quantos dinossauros será que já foram descobertos? Você tem alguma ideia? Pelas minhas pesquisas, já foram descobertos mais de 700 espécies de dinossauro. Bastante coisa, não é mesmo? E agora eu vou mostrar para vocês, crianças, uma outra construção que eu tenho aqui. Vou deixar aqui a nossa exploração de lado e vou mostrar para vocês. Olhem só que legal que também vocês podem realizar aí na casa de vocês. Então, olhem só, aqui nós temos a representação, então, de um ovo. Vocês viram que os dinossauros, eles nasciam ali, alguns por meio, então, dos ovos. E alguns colocavam esses ovos em ninhos e outros não. E olha só, quando o ovo quebrava, o que acontecia? Ah, o dinossauro saía para fora. Vamos ver qual que é que vai aparecer aqui neste outro ovo? Vamos lá? Vamos ver. Ah, aqui nós temos uma pegada. Olhem só. E aí eu escondo e apareço. E este último, o que será que temos aqui? Vamos ver? Então aqui nós temos o ovo. E aí
Ah, olhem lá o rostinho do dinossauro. E aí ele apareceu. E como é que foi feita então essa construção? Eu utilizei palito, utilizei papel e aí você pode então realizar o desenho do ovo. Vejam só, vou tirar aqui para vocês conseguirem observarem bem. Olhem ali, nós desenhamos um ovo por fora, colamos as laterais, desenhamos o rostinho do dinossauro que a gente quer que apareça, colamos a casquinha do ovo ali na cabeça dele e aí deixamos um espaço aqui, ó, para passar um palito. Então, eu tenho este ovo em volta, este aqui por cima, o dinossauro colado no palito e o ovo na cabeça dele. E aí, eu consigo esconder e aparecer, olhem só. Ficou legal, não é mesmo? Então, vamos lá, crianças. Vamos para a nossa atividade de hoje. Depois de tanta informação, de tantas descobertas, não é mesmo? Pegue seu caderno, então. E vamos registrar a nossa data de hoje, aula 26, e o tema da nossa aula que é dinossauros. Vamos lá? Então, crianças, observe aí. Represente o que você gostaria de explorar. Você pode escrever um texto, uma frase ou fazer um desenho. Então, eu vou deixar um tempinho para você, depois de tudo aquilo que nós conversamos aqui, o que é que você gostaria de descobrir ou de explorar. Se você já consegue, então, escrever ali um texto, você pode representar assim. Ou, por meio de uma frase, você pode expressar, então, qual seria o seu desejo. E ainda, se você fizer um desenho bem legal, ficará bem bacana a sua atividade. Um tempinho para você! Espero que vocês tenham, então, representado o que gostariam de descobrir sobre esses animais ou sobre outros animais que vocês tenham interesse. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima aula. Tchau!